Continuando o teste turbo livre na chuva. Começou a chover num lugar que a gente não conhece. Eu tô ferrado. Hã? Agora não tá, que eu peguei bike roubada ali dele. Agora tá fácil. Caralho. Sobe muito fácil. Dá pra subir no grau isso aqui. E ainda tu reduz a marcha. E se ficar pesado, tu aumenta mais a potência. Mas na chuva vai ser foda essas trilhas aí. Cara, impressionante. Não tô fazendo força nenhuma pra subir isso aqui. Dá pra subir assim, ó. E tá no eco, que acho que é o modo mais fraco. Mas isso aqui vai ser uma roubada, velho. Acompanha os próximos vídeos aí. Descer esse morro aqui nessa chuva, no barro, trilha que a gente não conhece. Vai ser insano. Eu não sei o que vai dar, não. Tomara, né? Não aconteça nada. É isso. Filmar o bonde aí, a tropa. Vai, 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 vai. Agradecer ao Jerônimo. Prestar a nave. Que risco. Desce só brincando. Caralho, Milico, isso aqui não é de Deus não, velho. Falei, meu companheiro. Sobe muito fácil, velho. Aí. Olha o carro aí. Eu sabia que era roubado esse rolê. Tinha certeza. Agora eu desço e subo, isso suave. É roubada, não, agora não, agora eu tô no paraíso aqui, boa, ó. Né? Tô no boa. Paraíso. Cara, eu nunca tinha. Não é que tem um amigo que tem tudo na vida? Pois não? É. Eu nunca tinha. Esse amigo sobe bem. Eu nunca tinha andado, meu. O Jerônimo, você pegou melhor que o Jerônimo na subida. Tem ajudinha aí, chefe? Não, não, chegando, cara. Eu tô, ainda tô conhecendo essa bike aqui. Ela é bem nossa, pequenininha, cara. Né? Cara, sabe o que eu percebi aqui, cara? É. Eu acho que tu tava andando com um banco muito baixo, cara. É, mas é costume, velho. Sabe por quê? Olha só, eu levantei já duas vezes ele, ó. É. E olha como minha perna não estica ainda, ó. É, mas é costume, velho. Eu que acostumei assim. Tu sabe que eu, uma época eu tentei andar com um banco mais baixo na subida. É. Eu sofri muito mais, cara. É, sim. Viu como essa aí fica alta? É, pô. Estica lá embaixo. É, na verdade, o que falta dessa bike aí é um retrátil, né? Botar um retrátil aí vai adiantar um o lado. Um retrátil pra dar aquela. Pra dar comodidade, né? É. De baixar a coisa. E quanto tempo dura a bateria assim, mais ou menos? Depende, lógico, do rolê, né? Mas. É. Uma média aí, uma hora e duas horas? Eu tá ligado o rolê Chuck Norris, aquele lá, né? Aham. Fiz todo ele. São 10 risquinhos azuis, tá? São 10. Sim. Que significa 10% da bateria. Uhum. Sobrou 3. Uhum. Cheguei em casa com 3 risquinhos. Caraca. Então, rolei todo aquele. E é antena, Benny, antena, maciço. Uhum. Aí é, colinas e JP, é isso? E colinas, travessão. Ah, travessão. E aí depois do JP. JP demos uma volta. Mas assim, eu fiz toda ela no eco. Uhum. E só no JP não. Cara, mas não precisa mais do que isso, velho. Não precisa, né? Tu viu? Caraca, dá pra subir com uma mão.
dando risada e conversando. Não, é bem essa mesmo. Parece que ele tá andando numa ciclovia, né? É. Andar com uma mão só, velho. Não, imagina na trilha, velho. Tipo, subida de trilha assim. É. Vai atropelando, passa em cima de tudo. Até comentei com a Kátia, aquela trilha do maciço, que tem um monte de stop test ali, uhum. Aquilo ali pras elétricas, tu termina a subida. Quando vai começar aquelas subidinhas pequenas, tu nem percebe, quando vê tu já tá lá em cima, entendeu? Caraca, qual a marcha que eu tô? Tô na, tipo, na metade e no eco. Você vê como ela tem força. Se eles quiserem, sobe uma, 85. Caramba. O dono dessa bike pesava 130, ó. Sério? 120, ó. Ah, tu pegou semi-nova então? Sim. Mas não tem um risquinho, não, nada. Ele deu, nem andava. Ele deu umas 10 voltas só na bike. Então, porque ficou muito. Ele é muito pesado, então ele precisava de uma mais. Ele precisava de uma mais firme, velho. Ah, é. Ele meio que queria dar um tempo no pedal também. Ah. Mas ele disse que se ele voltar. Mas mais firme como assim? Tá ligado aquelas Kenevo da Specialized que tem a suspensão do double crawl até em cima? Cara. Aí ele vai pegar uma daquelas. Porque a suspensão aguenta. Que é aquela que o Arruda usa ou não? O Arruda não. Não. Quem usava uma dessas lá era o Papito. E a suspensão ainda tá solta atrás, ela trava ou fica sempre solta? Não, ela trava, tem que ter. Meu Deus do céu. Agora ela tá bem soltinha. Na frente. Caraca, tá suspensão solta no modo eco, na marcha do meio sobe parede o bagulho. Imagina na marcha mais leve, com a suspensão travada. E no. Uma coisa que a galera comentou, essa aí veio com 12 velocidades, né? Ah. A galera comentou que não tinha necessidade, cara. Não, velho. Ela poderia ser 11 velocidades, porra, tá ligado? Até 9 podia ser. Precisa? Não usa. Caraca, que doideira, velho. É, eu não imaginava que era assim, não. Eu imaginava que ela, né, ajudaria bem, mas. É mais do que ajuda. Ela te empurra sozinho pra cima. O cara mete em tudo e mesmo falou. Muito bom, hein? Porra, só pra dar Só pra dar o grip? Grip, zigro. Tomara, né? Que fique, detalhe, né? Pra dar uma refrescada também, cara. Teve um dia que eu subi a. Teve a dar.